E aí, pessoal, sou Márcio Zaganin, estou aqui de novo com vocês para hoje falar de um violão muito legal, aliás, de uma série de violões que eu acho assim, sensacional, é um dos meus prediletos aqui da linha de violões da Tajima. É a série Florence, tá? É uma série que a gente fez assim com muito esmero, assim, carinho, porque nos deu muito trabalho e vocês vão ver por quê, tá? E a gente ficou muito feliz com o resultado. Então vou apresentar aqui o primeiro modelo para vocês, que é o FS500. Vem nessa bag super legal, tá? E olha ele aqui, cara. Isso aqui é um modelo clássico de violão, é um Parlor, tá? O Parlor é um shape muito antigo, tradicional, da década de 30. Alguns modelos de Parlor até antes disso. E é um violão assim, que tem uma sonoridade muito característica, né? Ele tem um médio agudo presente, ele é ótimo para gravar. E vamos lá, algumas características, alguns diferenciais desse aqui, desse Florence aqui, tá? Ele, por ser um Parlor, ele tem uma escala um pouquinho mais curta do que um violão convencional. É uma escala de 25 polegadas, tá? Tem um nut também um pouquinho mais largo, que é de 47 milímetros. Que é um pouquinho mais largo e curto do que um violão tradicional. Então ele tem uma pegada diferente, macia, é muito interessante, uma sonoridade também muito bacana. E vamos aos detalhes dele aqui de madeira, que eu acho que é o grande diferencial desse violão. Fora o visual e o som, bom, vamos lá. Né? Muita coisa para falar dele. Todos eles da série, todos os violões da série Florence vêm com esse tampo de Red Cedar, tá? Red Cedar é um tampo muito, uma madeira muito tradicional para construção de tampo de violões. É uma madeira que tem uma projeção de grave, assim, mais macio, bem legal. É um violão que preenche, seja lá qual for o shape, ele vem com grave já mais aberto. E a lateral e o fundo desse violão, gente, dá uma sacada aqui, ó. Olha isso. E olha isso daqui, né? Isso aqui é um okume, tá? Essa madeira se chama okume. É uma madeira que nós já usamos em vários instrumentos da Tajima, é muito usada para braços de violão e tal, mas esse okume aqui, né, com esse visual, para quem não sabe, isso não é pintura, tá? Para os mais entendidos sabe que não é, mas às vezes uma galera aí que ainda não é tão familiarizada com madeiras, isso aqui é uma madeira popularmente conhecida como madeira tigrada, né? Que isso são deformações da própria madeira, tá? Então isso é a natureza que faz. Esse efeito todo aqui mesmo, meio tigrado, meio rajado, é da natureza, tá? Então é uma madeira muito rara. Então por isso que instrumentos com esse tipo de madeira são geralmente instrumentos de alto nível, são instrumentos mais caros que vêm com esse tipo de acabamento aqui, tá? Então isso aqui é um okume tigrado, um flame de okume, para quem preferir, tá? Tem aqui um certo tingimento, deixando essa pigmentação aqui, mas realmente é uma coisa maravilhosa. O braço também é de okume, mas é um okume tradicional. E aqui é um okume mais raro, para se dizer, né? Ele realmente é raro esse tipo de madeira, tá? Tampo de Red Cedar. E a escala e o cavalete são feitos de chilic, né? Chilic é uma madeira asiática que a gente começou a usar em 2017, eu já falei em outro vídeo, como uma opção para o rosewood, tá? Era uma alternativa para o rosewood que na época foi proibido. E mesmo depois da liberação do rosewood, nós mantivemos o uso do chilic porque a gente gostou tanto, porque é uma madeira tão densa, que tem uma característica sonora tão bacana e a gente ficou encantado assim, com a estabilidade e o visual e tudo mais, né? E o som, principalmente, do chilic, que a gente manteve ele e a gente está usando aqui então na série Florence. Escala e cavalete de chilic. O cedro aqui é de osso, assim como o nut também. O headstock slotted, né? Que é esse headstock aberto, que é um headstock antigo também, tradicional, que eu acho lindo, né? Com essas tarraxas aqui também, muito, são maravilhosas, tá? E aí, temos aqui a roseta de abalone. E aí um grande detalhe aqui do Florence, homenageando o nome, foi esse floral feito aqui para decorar a escala, que eu acho lindo, foi o Lucas que fez, o Lucas Farese, que trabalha com a gente aqui no desenvolvimento.
Eu acho que ficou um floral lindíssimo, né? Ele é composto por vários tipos diferentes de madeira, então é tudo natural aqui, é recortado e todos esses detalhes que vocês estão vendo aqui são feitos de madeira, vários tipos de madeira diferente, incrustados aqui na escala. Realmente é uma obra de arte aqui. Também temos esse floral também de madeira e o logo também de madeira aqui no headstock. Ó. É muito legal, galera. Na mão, assim, acho que no vídeo é bonito, mas na mão é muito mais, tá? E os dots, que são as bolinhas, também são de madeira, né? Trastes de níquel. Ele tem um friso um pouquinho mais grosso do que o normal nos violões, que eu acho que protege bem aqui, dá um conforto, porque ele tem um leve arredondamento e protege bem a lateral do violão, deixa o violão mais seguro. Também acho que também dá uma presença legal aqui, é bem legal esse filete. E para fechar, nós temos aqui um pré, a parte eletrônica dele, um pré da Fishman, tá? É o Precis. Fishman, para quem não sabe, é referência mundial em captação de violões, de instrumentos acústicos, então é um super pré, tá? Incrível, então você tem uma garantia aqui pelas madeiras, por ser um tampo maciço, tá? Eu não sei se eu falei antes, mas o tampo dele é maciço. É um tampo de Red Cedar maciço, não é laminado, tá? Então garante um baita de um som. E o som elétrico é garantido pelo sistema Fishman de captação, que dispensa comentários, né? Tá, e a última coisa, tem uma volutinha aqui, um reforço no headstock aqui, um diamante aqui para vocês. Tá, outro detalhe muito bonito do Flores. Enfim, a gente até se perde porque são tantos detalhes nesse violão aqui que você vai até esquecendo de alguma coisa. É detalhe em todos os pontos dele, na escala, no headstock, atrás do headstock, no fundo, na lateral, no tampo, na roseta, no cavalete, na eletrônica, interno, para quem quiser olhar. Enfim, é isso aí. Esse aqui é o FS500 da Florence. Bom, pessoal, continuando, esse aqui é o FS200 da Florence. Olha aí que bacana. Ele é, as especificações são parecidas com o anterior, que era o FS500, que era o Parlor. Esse é a grande diferença, que ele é um Dreadnought, né? Que é um shape maior, mais imponente. É, não é à toa que é o shape de violões, para quem não sabe, o mais vendido no mundo, né? É esse aqui, Cutaway. E tem um baita sonzão, né? E, enfim, as especificações são parecidas com o do anterior, que é um tampo maciço de Red Cedar, tá? Com essa lateral maravilhosa e funde de okumi. Okumi tigrado, olha isso, né? Nunca canso de ver, de olhar. Tá? Aqui tem um floral até mais elaborado, porque é maior esse violão. A gente fez um floral ainda um pouco maior, que são várias madeiras diferentes, como eu já expliquei no outro vídeo. É um floral lindíssimo, tá? A gente colocou aqui o floral também no headstock, o logo, tudo. As tarraxas são douradas com a pega dele aqui, o knobzinho da tarraxa é preto. Acho que dá um charme aqui, ó, dá um acabamento muito legal, tá? Nut de osso, o saddle de osso, tá certo? Enfim, né? Captação Fishman, Precis, né? Então, para quem for plugar o violão, ele vai ter um super som, tanto acústico pelas madeiras, como pelo pré também. Um detalhe que eu não falei no vídeo anterior, que eu me lembrei agora, é o acabamento desse violão. Você pode ver que é um acabamento gloss, né? Que é conhecido como esse acabamento envernizado brilhante. Esse acabamento, especificamente nesse violão, por ter o tampo sólido, por ter essas madeiras tão ricas, a gente fez um acabamento um pouco mais fino, então ele tem um pouco menos demãos de verniz aqui para que ele tenha mais som, tá? Então isso é uma técnica, é um pouco mais difícil de construir, porque é muito fácil de perder o verniz durante o processo de pintura. É mais fácil dar problema, mas a gente se deu esse trabalho para ter uma camada mais fina de verniz nesse modelo, para que ele tenha mais ainda amplitude acústica, né? Tenha mais som mesmo. Tá? Então é isso daí, essas são as características aqui do Florence FS200. Dando continuidade aqui aos modelos Florence, vou mostrar para vocês agora o FS250, tá? Ele tem algumas diferenças dos modelos anteriores que eu apresentei aqui. Ele continua nesse modelo, continua aqui com o tampo de Red Cedar sólido, né?
que tem aqui o grave que eu falei no primeiro vídeo, é uma madeira que tem um grave muito bacana, mas nesse modelo ele tem aqui a lateral e fundo de maple, tá? É um maple tigrado também, maravilhoso, né? Todos eles são ricos assim, acabamento de madeira. E o braço também de maple, tá? Então o fundo dele é todo claro aqui, tem um contraste super interessante, o tampo mais escuro, né? Com a escala escura, acho que fica super bonito. Esse aqui, ele não tem o cutaway, é um modelo que a gente optou. Nós temos os dois modelos Dreadnought, ele é um Dreadnought, né? Que eu não falei antes. E esse não tem o cutaway que o modelo anterior tinha, né? Que é o FS200. O 250 não tem o cutter, é fechado aqui. Por que isso, né? Porque algumas pessoas preferem o violão sem o cutter, né? Que é ele fechado aqui. Que, por um lado, você perde um pouquinho de acesso aqui nas regiões mais agudas, né? É um pouquinho mais difícil você acessar os últimos trastes. Porém, você ganha um pouquinho mais de caixa. Você tem um pouquinho mais de som, de projeção nesse modelo aqui, sem o cutaway, né? Então tem os violões no cutaway, que são esse tipo de construção, que para quem procura um pouquinho mais de projeção acústica, projeção sonora, tá? Eu particularmente gosto muito, e enfim, então essa é a grande diferença realmente é a madeira, braço, lateral e fundo de maple, tá? O tampo continua sendo maciço de red cedar, ponte e escala de xílique, as mesmas tarraxas aqui douradas, com as pegas delas aqui, os knobs pretos, que dá um charme e uma elegância muito bacana, a roseta de abalone, a captação da Fishman que eu já falei anteriormente, tá? Então realmente esse é mais uma opção da série Florence, que é recheada de violões bonitos assim, realmente são todos muito bonitos e todos muito sonoros, tá? Então vale a pena você conferir e dar uma testada nesse violão aqui. E finalmente, pessoal, esse aqui que é o FS650. Esse realmente é o quarto modelo aqui da série Florence. É um modelo jumbo, né? Dá pra ver, ele é o maior de todos, não tem cutaway. Então, ou seja, esse violão ele vai ter uma projeção sonora, vai ter um som muito grande mesmo, né? É um som gigante, pelo tamanho da caixa dele, o tamanho do corpo, é o maior shape de violão que a gente tem, né? Que é o jumbo. Então é um sonsaço de violão, tá? Mais uma vez, ressaltando que é o tampo maciço de red cedar, então isso garante um grave, uma projeção assim, gigante de som. Tem um verniz super fininho, o acabamento é bem fininho dele, então vai dar mais som, tá? E como não podia deixar de falar, tem essas madeiras incríveis aqui na lateral e fundo, olha isso, né? É um maple tigrado lindíssimo. Braço também de maple. Essa escala aqui de xílique com os florais de madeira incrustado aí, que fica uma coisa linda. O cavalete também de xílique, tá? Floralzinho no headstock. Tarraxa aqui dourada com as pegas aqui pretas, enfim, são violões, né? Todos eles da série Florence, como eu mostrei aqui para você no vídeo, são recheados de detalhes e acabamentos e um monte de som, e tem tudo que você procura num bom instrumento, você encontra nesse Florence aqui, tá? Captação Fishman, né? Que garante aqui o seu som ligado. Enfim, são quatro super violões, na minha opinião, super acessíveis, tá? Com acabamento incrível e sonoridade pra caramba, tá bom? É isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo falando Florence, e a gente se encontra no próximo vídeo, tá bom? Um abraço.